Vai gravar de novo. Oh. Se tiver fome, eu falo alguma coisa. Seu amigo secreto, tirei. E espero que você tenha um bom Natal, uma boa virada de ano, que você consiga seus objetivos cada vez mais e cada vez mais treine mais na pumping, evolua bastante. E espero que ano que vem nós consiga jogar de novo. É isso daí. Feito amigo pump secreto.